pessoal, hoje mais uma dica aí referente ao C3, barulho na suspensão. Nesse caso aqui ele tem alguns pontos que tem já algumas folgas, como a bucha da barra estabilizadora, a bieleta, como nós já identificamos. Porém ele tem um barulho muito forte também nas pinças de freio, que é o que nós vamos mostrar para vocês hoje. A pinça de freio ela cria uma folga excessiva no pino deslizante inferior e superior, provocando um barulho, aquele famoso barulho de chocalho, né? Que é um barulho que chamamos de chocalho, mas é esse barulho aqui, ó. Bom pessoal, é muito comum, como nós falamos em alguns outros vídeos anteriores aí, algumas trocas de peças de suspensão desnecessárias. Nesse caso aqui é mais um exemplo que era um forte desgaste no pino de pinça. Como vocês podem observar aqui, ele cria um desgaste e a pinça de freio bate excessivamente. Agora com os pinos novos, lógico, esse carro ainda precisa de uma revisão, mas para mostrar no vídeo aí a diferença fica mais fácil. Vou fazer a mesma força que eu fiz anteriormente aqui e olha, o veículo não tem mais a folga na pinça, ele tem só o movimento de deslizar mesmo, que é o de desgaste da pinça. Conforme pisa no freio, a pinça fecha, conforme você solta, ela retorna na posição original. Então fiquem atentos, barulho na suspensão da linha C3 e alguns outros veículos que também tem esse pino deslizante, confunde muito, provocando assim a troca de vários componentes da suspensão e não sendo necessário. Muitas vezes é apenas os pinos de pinça de freio. Tá certo, pessoal? A dica de hoje nossa aqui da Capricho Imports é essa. Até a próxima. Tchau, tchau.